Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje, Meeple Station. É um jogo que tá para ser lançado aí na Steam, tá? Ele já tá disponível lá para ser visualizado, mas eu acredito eu que na data do que eu tô lançando esse vídeo, talvez ele já esteja disponível, tá? É um jogo de meio que de estratégia e construção. Ele lembra muito RimWorld, com uma pitada de Dark Fortress. Não sei quem jogou Dark Fortress, é um jogo antigo também, tá? E também por vários detalhes você vai notar algumas semelhanças também com Oxygen Not Included, tá? É um joguinho bem bacana, ele tá em alpha ainda, tá em desenvolvimento, tá? Todo dia sai uma atualização pra ele, tá? Pode ser que tenha um bugs, com certeza, entendeu? Eu vou deixar o link aí na descrição aí pra quem quiser dar uma olhada lá, para quem quiser dar uma força aí pro desenvolvedor, né? É um jogo que eu achei que ele tem bastante potencial. Mas como ele tá no início ainda, a gente não pode exigir muito do jogo, né? Mas eu gostei da didática do jogo, é bem interessante. Ele já tem em português já, tá? Já tem em português brasileiro já. Isso é bem bacana da parte dos desenvolvedores aí, né? E vamos pro jogo, vamos ver qual é que é, né? Vamos lá, um jogador... Vamos colocar um novo jogo aqui, clássico, e vamos no desafiador. Vamos ver se eu consigo passar algumas dicas já para vocês, porque o começo é meio conturbado, tá? O começo não é muito simples não, assim, de você... Tipo, o jogo não tem dificuldade, entendeu? Pelo menos por enquanto ele não tem muita dificuldade, tá? Como é que funciona? Você é jogado aqui no espaço, né? Para você montar a sua base espacial, tá? A primeira vez que você for jogar, eu aconselho você usar os exemplos aleatórios, tá? Pra você ter uma ideia mais ou menos do que você tem que fazer. Só que, como eu tô aqui pra mostrar o jogo pra vocês, então eu não vou ir diretamente pro jogo. Vou mostrar pra vocês tudo que você tem que fazer antes de realmente começar a jogar o jogo, né? Primeiro a gente tem que construir nossa estação, tá? Vamos lá, então. Vamos construir umas paredes aqui, que... essa aqui é a área de construção, tá? Ela é 63 por 63, o tamanho total, se eu não me engano, é 63 por 63, mas é só a metade que você pode construir, só essa área aqui mais clara aqui de dentro aqui, tá? E fora o eixo X e Y, você também tem o eixo Z, tá? Tá vendo? Eu tô apertando a tecla Q aqui, ó, eu tô subindo, e a tecla E, eu tô descendo, ó, tá vendo? Então aqui a metade seria mais ou menos aqui no eixo 16 ali, né? Z16. Seria mais ou menos a metade aí. Vamos pegar aqui então a metade do mapa, que seria mais ou menos 31, 31, 16. Aqui vai ser o início, vai ser onde a gente vai começar nessa estação. A gente tem esse dinheiro disponível aqui, que é 3.500 para iniciar a estação, tá? Deixa eu começar fazendo uma área de convivência aqui. Vou colocar aqui, deixa eu ver... Eita, faltou aqui. Cadê? Aqui é 31 por 31, 2 pra lá, vamos colocar 2 pra cá. Deixa eu ver. 2 pra lá. Aí vamos fazer uma área aqui de... Acho que é 5 por 5 aqui, né? 5 por... seria a minha área de convivência aqui inicial. Vou fazer uma área também de suporte à vida. Mais ou menos aqui de... Sim, tá bom. 2 por 3. Vai ser nossa área de suporte à vida. Vou fazer também aqui o quarto do capitão. Já já vocês vão entender por quê. Vou fazer desse tamanho aqui também. Aqui vai ser a área de suporte à vida. Vou fazer aqui o alojamento. O alojamento eu vou fazer um pouco maior. Vou fazer... alojamento assim, 3x3, e deixa eu ver, eu posso também construir para cima e para baixo, tá? Que o seu dinheiro inicial ele é muito limitado, então você praticamente só vai poder fazer o que tá o mínimo possível para iniciar seu jogo. Vamos lá, aqui eu vou colocar suporte à vida, aqui é o quarto do capitão, aqui vai ser o alojamento, deixa eu ver, vamos pôr umas portinhas aqui. Tecla R faz virar. Portinhas. O que mais que eu vou fazer? Eu tenho que fazer também uma área de saída.
pros meeples, para eles poderem sair e minerar, né? E, na realidade, o que eu tava notando é que você precisa de ter duas comportas de saída, tá? Uma pra saída normal dos meeples, para eles fazerem os trabalhos deles do lado de fora, e a outra pra trade, né? Pra fazer trocas aí com as naves que vão chegar na estação. Porque se você usar a mesma... Eu percebi que se você usar a mesma porta, enquanto tiver uma nave parada, o Meeple não consegue entrar nem sair, tá? E aí, se ele estiver do lado de fora, ele pode morrer de fome. Deixa eu ver o que falta aqui. Eu tenho o quarto do capitão, o quarto, a área de suporte à vida. Vamos fazer uma saída daqui do quarto. Pra... Vou colocar três aqui. Pra primeira comporta aqui. Tá, o ideal é que você faça a comporta com o mínimo de espaço possível, porque toda hora que a comporta abrir, todo o oxigênio que tiver aqui dentro vai sair, tá? E deixa eu ver, vou fazer a outra comporta aqui do outro lado. Estruturas. Já vou entrar nessa parte aqui da construção. Quando eu entrar no jogo mesmo, por enquanto só tô construindo. Acho que aqui tá. Eu fiz com 3 aqui. Vou apertar a tecla V aqui pra deletar. Mas eu vou fazer só com 2 só. Porque eu vou colocar a área de trajes bem aqui, ó. Vamos ver ter essa porta. E colocar uma porta comum aqui. Beleza, aqui eu tenho a área. Eu vou deixar essa área de trade. E aqui eu vou deixar a área de saída pros meeples e trabalhar do lado de fora. Aqui vai ser nossa área de convivência. Vamos lá, vamos começar a pôr os módulos, então. O suporte à vida é o que gera oxigênio, tá? Cada suporte à vida sustenta 3 meeples. A gente começa com 4, então tem que começar colocando no mínimo 2. Aí precisa de energia, claro, né? Aí tem a bateria, né? Que é a célula de energia. Para carregar ela, você precisa dos painéis solares. Se você for colocar, ó, se apertar a tecla U, você consegue ver aqui do lado de fora como é que tá a estação, tá? Se você colocar um painel aqui, você já consegue observar a carga, tá vendo que ele gera, tá vendo? 0 de 50 kW, tá? Então não tá o suficiente, então aí você vai colocando mais painéis e aí você consegue ter uma ideia de quanto você precisa para carregar a bateria realmente, ó, tá vendo? 2, aí tá vendo? Não tá conseguindo carregar, tá vendo? Tá desligando, ó. Vamos colocar aqui então mais 2 painéis. Vamos ver aqui como é que já ficou. Já subiu para cá, já consegue sustentar já. Já fica lá em 28, 30, tá vendo? Tá subindo, ó. 36, 40, 46. Aí, tá vendo? Deu. Então, 5 painéis é o suficiente aí pro início. Então, aqui a gente já tem nossa área, tá vendo? O oxigênio já tá em 100%, ó. E aí ele começa a espalhar, tá? Depois que ele entra, ele começa a espalhar pros outros cômodos. Olha lá, tá vendo? Já tá espalhando pra cá, ó. 4, 5, ó. Não precisa ficar fazendo áreas de acesso, tá? Pro oxigênio. Ele simplesmente vai espalhando pelos outros cômodos. E aí, enquanto você vai construindo aqui, já vai enchendo de oxigênio a estação inteira. Aqui ele vai mostrando pra você que você precisa colocar os essenciais. Painel, ó, célula de energia, suporte à vida. Já coloquei esses 3 aqui. Aí precisa de armário, com portas eu já coloquei, e uma fonte de comida. Então vamos pôr agora aqui uma fonte de comida, então um tanquinho de peixe. Eu não sei exatamente quantos meeples ele suporta, mas eu sei que suporta bastante. Tá? Acho que pelo menos 10 meeples esse tanque aqui suporta. É tudo muito caro, então por exemplo, o laboratório custa 1.350 créditos. Não é viável você colocar o laboratório na base inicial. Já vocês vão entender por quê, até mesmo porque eu não tenho cientista para poder fazer a pesquisa. Tá? Vamos pôr uma refinaria aqui. Para eles poderem minerar refinar o minério, né, que eles vão pegar. Refinaria. Vamos fazer o quarto do capitão agora, mobiliário. Com a caminha aqui do capitão. Põe ela aqui no meio. Eu preciso de um armário. Não, isso aqui é o guarda-roupa. Armário é pra colocar as peças dentro. Eu acho que é o armário de roupas aqui, no caso. É o traje, né? É o armário de trajes, mas eles não colocaram ali. Mas é esse aqui, ó, tá vendo? Vou colocar ele aqui
Porque aqui eu vou fazer o quartel, né? A área comum aqui dos meeples, né? Vou colocar uma cama aqui. Uma cama aqui. Uma cama aqui. E uma cama aqui. E a gente começa com 4 meeples, mas só entra novos meeples na base se você tiver cama disponível, tá? Provavelmente eu vou ter que mexer em alguma coisa aqui ou outra, porque eu ainda preciso da mesa. Deixa eu ver aqui. Talvez eu coloque aqui, ó. Vou colocar 2 mesas separadas e cadeiras. Tem que colocar as cadeiras viradas pra mesa, tá? Pra eles poderem utilizar. Pelo que eu percebi, eles não utilizam a mesa com a cadeira nessa posição aqui, ó. Eles só utilizam com essa lateral aqui da mesa aqui, tá? Pelo que eu pude notar, ó, já, a estação inteira já tá 100% de oxigênio. Eu já tenho tudo necessário para iniciar, mas eu não tenho energia aqui do lado de fora, ó. Aí aqui eu tenho 2 opções. Ou eu posso passar um cabo normal aqui por dentro da estação e ligar a refinaria, tá? Ou eu posso usar essa armação aqui pelo lado de dentro. Pelo lado de fora, desculpa. E ligar direto aqui no painel solar. Ó, se eu fizer isso aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Liguei aqui pelo lado de fora aqui no pra não colocar mais painéis solares, né? Eu usei a armação aqui. Porque o painel solar custa 35, a armação custa 10. Tá? A parte do dinheiro, ela só é importante pra você comprar as coisas durante os trades, né? Durante as trocas. Você vai pegando material, vai vendendo e vai acumulando dinheiro. E esse dinheiro você compra outros materiais que você não tem disponível na sua estação. Eu acho que com essa estação aqui já dá pra gente começar já. A gente tem 4 lugares pra comer. Tem ali o quarto do capitão. Aqui tem o quartel, né? Que é o quarto dos outros meeples. Todos são meeples, tá? Meeple acho que é a raça dele. É tipo os Kerbals, tá? E vamos pro jogo. Aqui a parte inicial aqui a gente já fez. Eu aconselho, quando você for começar, você clicar aqui nos exemplos aleatórios para você ter uma ideia mais ou menos do que você pode fazer, tá? Você pode fazer andares também, tá? No começo aqui eu vou privar pela simplicidade pra gente poder ser mais dinâmico aí no jogo. Eita. Tô aqui. Aí, beleza. Pra gente poder ser mais dinâmico no jogo. E bora pro jogo, vamos lá. Depois que você lança, você tem que escolher um lugar no espaço para você iniciar a sua base. Essas daqui são rotas de troca, tá? Tem estações aqui, então aqui no meio aqui, ó, são rotas de troca, então você tem um comércio maior, tá? Tá vendo? Tem perigo ali, ó, perigo extremo, perigo alto, tá? Toda a rota de troca normalmente tem perigo, ó, que nessa aqui não tem, mas também não tem muitos recursos, tá? O jogo te aconselha a você iniciar com pelo menos 3 recursos, uma área que tenha pelo menos 3 recursos, tá? E esse daqui são os piratas, tá? Essa área aqui onde tem essa carinha aqui brava aqui, ó, são os piratas do jogo, tá? Eles invadem a estação mesmo e eles botam pra arrebentar tudo, tá? Vamos procurar um lugar que tenha pelo menos 3 recursos pra gente poder iniciar a nossa base, ó. Aqui tem... Aqui, ó. Do lado dos piratas ali, do lado das estações ali, mas tem bastante recurso. Ó, tem Stylium, Brolium e Dilithium. Eu sempre aconselho, pelo que eu pude perceber, que você comece pelo menos perto do Stylium. Que o Stylium me parece o inicial aí, para você conseguir construir, aumentar pelo menos a sua estação. Porque se você refinando o Stylium, você consegue um material para aumentar a sua estação. Tá? Ó, tem riqueza, tem bastante recurso, tem Stylium, Brolium... Brotium e Dilithium. Acho que aqui essa parte aqui é só. Tem essas interrogações aqui que eu acho que ainda não implementaram ainda, tá? E vamos saltar para lá pro jogo. Eles rebocam nossa estação depois de construir para lá pro local. A gente pode trocar nossas estações de lugar, tá? Depois que você constrói o motor quântico. Mas isso aí é bem mais para frente no jogo. E aqui agora já estamos no jogo. Primeira coisa que a gente tem que fazer quando... o jogo começa pausado, tá? Primeira coisa que tem que fazer, determinar quem vai ser o capitão. Você não escolhe seus meeples, tá? Eles são completamente aleatórios. Deixa eu dar uma mostrada na interface aqui pra vocês.
Aqui você tira os recursos ou coloca de volta para mostrar. Isso aqui é um tipo de prestígio, me parece. Isso aqui é um tipo de prestígio. Quanto maior ele tiver, maior a chance de você receber novos meeples. E, se eu não me engano, melhora o seu trade também. Mais naves vão vir fazer troca com você. Alguma coisa assim. Aqui é a área do mapa, né, que mostra lá do lado de fora. Aqui ele mostra, tá vendo, a distância, o combustível necessário e a energia para chegar no local, mas isso aqui é bem mais para frente no jogo. Aqui é a hierarquia, exatamente o que eu ia mostrar agora, que é a parte do capitão. Para você, você tem que começar escolhendo o capitão. Deixa eu pausar aqui de novo. Tem que começar escolhendo o capitão. E aí tem os traços dos meeples. Mesmo esquema do Ringworld aí, do Oxygen Not Included. Tá vendo? Esse aqui é tagarelo e organizado, ó. Esse aqui é organizado e apático. Esse aqui é organizado. E esse é anoréxico. Eu acho que um bom status pro capitão, acho que é ser sociável, tá? Amigável não acho que seja bom, não. Mas sociável acho bacana. Então, os dois primeiros aqui, eles são sociáveis, ó. O primeiro, ele é focado, tá? O segundo é distraído. É tímido à natureza. É de tímido natureza, né? Então ele é tímido e tem um renome poderoso. Vamos colocar a lei aqui como capitão, tá? E depois, logo escolher o capitão, a gente tem que escolher na tecla M, a gente escolhe os meeples. Olha lá, tá vendo os meeples aqui, ó? A gente vai dar a função de cada um. Então vamos colocar aqui, por exemplo, esse Yelk aqui, ó. Vamos colocar ele como nosso minerador. O Faefel, vamos colocar como nosso refinador. São essenciais os dois no início, tá? O refinador e o minerador. E o Rachalpil aqui. A gente pode mudar os nomes, tá? Mas por enquanto vamos fazer não, que pra gente ser mais dinâmico aí no gameplay. Eu vou colocar o como zelador, para ele iniciar a limpeza, tá? Não aconselho colocar engenheiro no começo do jogo. Primeiramente porque... não tem o que construir, tá? O engenheiro, ele só constrói. Os meeples, eles só fazem o que você coloca eles pra fazer, tá? Aqui é a área de refinaria, já eu vou mostrar pra vocês quando começar a entrar o minério. A área de pesquisa, vai demorar um pouquinho ainda pra começar a pesquisa, porque a mesa de pesquisa, ela é meio cara, então tem que juntar bastante recursos aí pra vender nas trocas. Aqui são as áreas de construção, tá? Os módulos, suporte à vida, a refinaria... Tá vendo aqui? Agora, para construir, você precisa de materiais, ó. Não é mais dinheiro, ó. Tá vendo? Agora tudo é material. O dinheiro é só o inicial, só. Tá? A bancada de pesquisa, a baia de plantio, dispensa, que são coisas que a gente vai pesquisar ainda, mas disponível por enquanto a gente tem esses quatro. No mobiliário tem a mesa, a cadeira, a cama, o armário de traje, o baú, que é para aumentar a nossa área de colocar minério, tá? O baú pequeno, se eu não me engano, ele aumenta em 50? Não. E não lembro o baú pequeno enquanto ele aumenta. Mas o baú grande aumenta em 500. Tá? Mesa de escritório, aqui é decoração. Mesa de escritório, o vaso de planta e o guarda-roupa são decoração. Tá? Estruturas. A parede, né? Para construir a base, a área da base. O segmento de escada para você fazer andares. A porta comum e a comporta, que é a que para sair da estação, beleza? E energia, a gente tem o cabo comum, né? O cabo comum para passar por dentro da estação, para gerar energia, levar energia para um ponto específico. A armação, que interliga uma estação na outra, né? Também interliga os painéis solares. E a bateria, por enquanto é o que a gente tem disponível. A área de energia, você pode ver que já tem bastante coisa já, né? Só que isso aqui precisa de uma pesquisa, que é energia avançada, que a gente ainda não tem no caso, tá? Já demos trabalho para os meeples. O que mais que falta? Aqui é desconstruir, tá? Ou minerar, é a tecla V, o atalho, e o X é cancelar, tá? Vamos lá. Vamos primeiro começar pegando o Stylium, que é para a gente fabricar a... Ó, esse aqui não é o Stylium é esse aqui, é o mais roxinho aqui, ó. Roxinho não, é o mais marrom. É esse aqui, ó. Que eu aconselho você a fazer? Aperta a tecla V, que aí só fica disponível para você minerar só o que tá no...
na reta do andar que você está. Que aí o MIP não precisa ficar subindo e descendo pra minerar, tá? Ele minera só o andar onde você tá. Vou pôr pra minerar lá o Stylium. Não, na verdade, ó. E se você não apertar o V, se você clicar aqui direto, ele vai minerar tudo, ó. Tá vendo? Se eu apertar de novo, ele tira. Se eu apertar aqui, ó, ele vai pôr pra minerar tudo. Tá? Mas como eu falei, eu aconselho no início você minerar só em linha reta pra ele não ficar perdendo tempo subindo e descendo. Então a gente já mandou minerar ali. Aqui tem o Brotium, né? Aqui tem mais. Ó, aqui tem mais um pouquinho de... Opa, tecla V. Ó, né? Então significa que se eu não consigo minerar aqui, significa que no Z16 aqui, ó, nessa minha altura, não tem nada de Stylium aqui pra minerar. Tá? Vamos ver aqui. Aqui é Brotium. Tem mais aqui, vamos ver. Ó, aqui a gente consegue minerar também. Tá, tudo isso aqui antes de soltar a pausa, tá? E aqui é Brotium também. Por enquanto, vamos só focar no Stylium. E antes de soltar a pausa, já determina o seu ponto de trade. Tá? Que nem eu vou colocar essa comporta aqui, ó. Então, vou apertar a tecla T. Pronto. Tá liberado. Aqui, agora, as naves vão chegar por aqui pra gente iniciar as trocas. E vamos soltar a pausa. Eles são extremamente estressados, tá? Os Meeples. Qualquer coisinha, eles já começam a discutir, começam a brigar, tá? É, o ideal é que os oficiais tenham um quarto separado. No caso aqui, o nosso oficial por enquanto é só o capitão, mas depois nós vamos ter mais oficiais, ó. Já começaram já a conversar ali, ó. Quer ver, deixa eu colocar aqui, ó, tá vendo? Chefe de gestão, tá vendo? Chefe de administração, engenheiro. Eu já consegui liberar já esses dois aqui também. Eu não sei exatamente como libera, eu acho que é pelo prestígio aqui, ó. Acho que é pelo prestígio que libera. Olha, já foi lá minerar. Olha lá. Aí a gente já vai começar a ganhar recurso. Quando ganhar o primeiro recurso... Deixa eu já acelerar o jogo. Quando ganhar o primeiro recurso aqui, a gente já pode ir na refinaria lá. Já pegamos 8 de Stylium. Vem aqui na refinaria. Criar um ticket. Olha lá, Stellita. Ó. Colocar para aqui mais uma. Adicionar. Vou colocar infinito, para ele ficar fabricando isso aqui sem parar. Porque para cada segmento de aumento da base... olha lá, já chegou a nossa primeira nave aqui de troca. Para cada segmento de aumento da base, você gasta 5 de estelita. Olha lá, já tá fabricando, ó. Eu não sei exatamente quanto que é a proporção, mas eu acho que é 1 para 1 que gasta. Acho que cada Stylium fabrica um estilito. Stylite, né? Mas provavelmente depois vão traduzir para um nome mais aportuguesado aí, depois. Mas por enquanto tá meio que em inglês ainda, né? Entre aspas, porque esses nomes não existem, né? Ó, toda vez que encosta uma nave de trade aqui, você pode clicar com o botão esquerdo nela para comercializar. E aí abre toda essa área aqui, que nem se eu quiser mais crédito, eu posso vender. O comerciante tem essa quantidade de dinheiro e eu tenho essa. Aqui o esquema segue o mesmo estilo do reward, tá? Na hora de fazer a negociação. Se você quiser ficar zerado, você, por exemplo, pode fazer troca. Que você dá alguma coisa e você pega de volta... pegando outro material, tá? As trocas são importantes porque nem sempre você tem todos os materiais disponíveis no quadrante que você escolheu. Então, por exemplo, se eu quiser dinheiro aqui, ó, eu vendo o meu estilo, ó. Tá vendo? E aí vai aumentando meu dinheiro. Toda vez que encosta uma nave aqui, tem uma chance de vir um Meeple novo para sua base, tá? No caso, eu tenho uma cama já sobressalente e o quarto tá modesto. Tá, o quarto modesto tá ok, então tá tudo bem. Olha lá, ele pega o traje aqui, ó. Por isso que eu pus aqui no meio, entendeu? A área de saída do traje. O quarto tá modesto, o quarto do capitão tá medíocre, tá? O capitão é meio chato, tá? Ele é meio chato, então, tipo, ele também não gosta de comer no mesmo refeitório dos demais. Então, o ideal é que mais pra frente, de preferência, todos os Meeple tenham quartos individuais com a própria mesa, a própria cadeira... Entendeu? O próprio guarda-roupa, a própria cama. Todo quarto que você... Ah, tá. Eu não coloquei aqui pra ser atribuído alojamento. Aqui, o capitão. Beleza. Todo quarto que tiver uma cama dentro, você... se você mandar colocar um Meeple pra ser o dono do quarto, tudo que tá dentro do quarto é dele automaticamente, tá? Olha lá. Ele tá lá fora, tá minerando lá. E vai só aumentando aqui, ó. A gente já tá aumentando nossa estilita aqui, ó. Vamos dar uma aumentada na base. Eu acho que pra cima. Vou fazer aqui, vamos aumentar ela pra cima aqui, ó.
Pra gente começar a percorrer por andares já. Porque essa parte aqui de baixo aqui, depois eu vou dar uma aumentada nela pra outros. Mas eu vou colocar pra cima pra fazer os alojamentos na parte de cima. Cadê? Estruturas. Vou fazer uma escada aqui. Tá, ele não vai construir nada porque eu ainda não tenho engenheiro. Tá, eu só vou começar a determinar onde vai ser. Eu vou apertar a tecla Q aqui pra subir um andar. E aí eu vou construir outro segmento de escada aqui. Tá? E desse segmento de escada aqui eu vou começar a fazer a minha área aqui de cima aqui, que vai ser a área comum da base. Olha lá, tá vendo? Cada um gasta 5, ó. É bem rápido, eles fazem, tá? Ele faz bem rapidinho. Vou apertar a tecla E aqui pra voltar pro andar de baixo. Se você não quiser ver as coisas que estão na parte de cima, é aqui, ó, que você controla. Tá vendo? Aqui você deixa tudo opaco. Tá vendo? Aqui você não deixa mostrar na parte de cima. E aqui você deixa ela transparente, a parte de cima, tá? É, eu prefiro deixar transparente, pelo menos por enquanto. Depois você tem que deixar... opaco eu não aconselho não, que não atrapalha, tá vendo? Você fica vendo todas as estruturas, ó. Então deixa meio que transparente e aqui é a parte de baixo. Se você quer ver a parte de baixo opaca, não vê, né? Ou translúcida. Aí eu deixo os dois translúcidos, pelo menos no início, ó. Tá vendo? Tá só aumentando ali a quantidade de recursos. Ele já veio pegar aqui, porque lá em cima ele já pegou tudo, ó. E aí a gente vai aumentando nossa base dessa maneira. Vou aumentar aqui mais um pouco. Aí, beleza. Eu quero esperar chegar um novo Meeple pra eu poder colocar ele como engenheiro. Porque não é bom deixar sem o zelador, tá? O zelador, qual é a responsabilidade dele? Limpar a base, porque os Meeples ficam... Bem incomodado com sujeira, tá? Não são igual os duplicantes, que não ligam muito pra sujeira no chão. Eles ficam bem incomodados, e além de eles ficarem bem incomodados, eles causam muita sujeira, tá? E o zelador, ele tem um buff que ele causa metade da sujeira que ele causaria, tá? Como o Meeple normal. Olha lá, tá vendo ele limpando, ó? Já vai sumir, olha lá, tá vendo? Ele causa metade da sujeira que os outros Meeples causariam. Me parece que a proporção de Meeple para cada zelador, me parece que são 5 Meeples para um zelador. Parece que ele consegue dar conta de 5 Meeples, da sujeira de 5 Meeples e da dele também. Olha lá, ele tá limpando lá. Vamos ver se a gente consegue pegar um Meeple ainda até finalizar esse episódio. Pois esse primeiro episódio foi mais para dar uma introdução do jogo, né? É um jogo que, como eu falei, eu acho que tem bastante potencial ainda, tem bastante coisa para vir, tá? Todo dia sai uma atualização, é bem legal. O problema é que a nave de comercializar, ela encosta aqui e ela não quer mais sair, tá? Ela demora pra sair. Talvez depois vamos mudar esse esquema aí. Vamos continuar aumentando aqui nossa estação. Aí, saiu a nave, só que eu fiquei reclamando. Recursos insuficientes. O que eu vou fazer? Eu vou colocar então o zelador só pra começar a construir, pra vocês começarem a ver já como funciona. M aqui, a tecla M. Ó, tá vendo? Isso aqui tá começando a ficar chateado. Exausto. Se arrependeu de uma refeição. Olha lá, se arrependeu de uma refeição. Então a comida pra ele não tá legal, tá? Mas já talvez ele volte ao normal. Vamos colocar aqui o nosso zelador como... Tem algumas profissões, alguns traços que você tem que evitar, tá? Pra determinadas profissões, que nem, por exemplo, o minerador e o engenheiro. Astrofobia não é recomendável. O que é astrofobia? É o medo de sair com o traje pro lado de fora da estação. Entendeu? Então, tipo, eles colocam o traje, mas na hora que eles chegam na comporta, eles ficam com medo e voltam. Então, quem tem astrofobia não pode ser engenheiro e nem minerador, tá? Refinador é evitar desajeitado, né? Um cara desajeitado vai ficar perdendo material o tempo inteiro. O zelador, claro, tem que ser organizado, né? Não pode ser desorganizado. O cientista é evitar o desajeitado e o letárgico. O botânico, evitar o anoréxico e o glutão. Esse Hazmip é o traje dos duplicantes lá para entrar no limo, por exemplo, né? O traje lá dos duplicantes, tá? Para entrar em substâncias aí tóxicas. Eu ainda não vi isso no jogo, tá? Então evitar esquecido e letárgico. E o vigia, evitar o violento e o letárgico, tá? Vamos colocar então ele aqui como nosso engenheiro. Automaticamente ele já troca de profissão e já vai trabalhar, tá vendo? Ele já tá construindo. Deixa eu tirar a parte de cima aqui. Aí. Pra não atrapalhar. Já construiu. Agora ele vai pôr o traje. Chegou um novo Meeple. Só porque eu troquei o cara.
Vamos ver o que, que ele é. Toda vez que chega um novo Meeple, o jogo pausa, tá? Conseguimos um novo Meeple antes de finalizar o episódio. Tecla M aqui pra olhar os Meeples, vamos ver. Ele é animado e desastrado. É, se ele é desastrado, ele é amigável. Se ele é desastrado, então eu acho que não tem problema eu colocar ele como zelador, porque ele não é desorganizado. Vamos colocar ele como zelador. Agora nós temos 5 Meeples, mas não tem mais cama. Então, pra gente continuar aumentando nossa cola, ele foi lá pra cima construir. Tá aqui, ó, tá construindo. Se eu não me engano, eles constroem na ordem que você mandou construir. Tá, me parece que não é aleatório, que nem lembro que eu construí as duas escadas primeiro e depois eu construí aqui, depois fui construindo em volta. Então, me parece que a ordem não é aleatória, tá? Me parece que ele constrói conforme você vai clicando para fazer a construção. Aí já tá aumentando a base já, aqui dentro já tem oxigênio. O oxigênio aqui já tá em 100% já, tá? Deixa eu ver, tá aumentando ali nossos recursos. Deixa eu descer aqui pro andar de baixo. Novo Meeple chegou. E aí pra gente começar a construir outras coisas, que nem, por exemplo, deixa eu dar uma pausa aqui. Se eu quiser construir a mesa do capitão aqui dentro, aqui é tudo na base da troca, pelo menos por enquanto, tá? Estruturas, ó, aqui, imobiliário. Se eu quiser pôr a mesa do capitão lá, eu preciso de 10 desse azulzinho aí, tá? Eu esqueci o nome, Morilite, até decorar vai demorar. Então eu posso comprar, tá? Olha lá, posso comprar 10, ó. Eu posso segurar o shift também e comprar 10 de uma vez, ó. Olha lá, eu vou gastando meu dinheiro, ó. E aí eu posso construir a mesa lá do capitão. Então acho que eu preciso de mais 5, se eu não me engano, pra cadeira. Pro capitão parar de comer junto com todo mundo. Aí vamos lá, vamos colocar a mesa aqui. E a cadeira virada de frente aqui. Se eu quiser, por exemplo, colocar uma planta no quarto do capitão pra aumentar a decoração. Eu preciso desse brotite aí, ou brotite, né? Vamos lá, no módulo aqui. Olha, o Brotite precisa do Brotium para fabricar. O Brotium eu tenho no mapa, mas eu ainda não comecei a minerar. Só estou minerando Stylium por enquanto. Aqui o Brotite, eu preciso de 15. O meu dinheiro vai embora. Aí, 15, pronto. Aí vamos colocar lá o vasinho. E dessa maneira você vai aumentando sua base, vai fazendo trocas. Então, normalmente sempre vai ter uma nave para comercializar, tá? Toda vez que encosta uma nave, você ganha um pouco de dinheiro, tá? Quanto maior, ó, meu prestígio aumentando, tá? Seu prestígio alto, você pode fazer novos cargos, pode melhorar a sua base, entendeu? Tudo é baseado, me parece que nesse... Eu não sei se é prestígio mesmo antes aqui, mas eu tô chamando de prestígio, tá? E é isso aí. Deixa eu soltar a pausa. Acho que pelo primeiro episódio já deu pra dar uma ideia de como o jogo funciona, tá? O jogo também tem invasão pirata, tem invasão pelo trade, tá? Pode encostar uma nave dessa aqui de trade e sair um pirata escondido de dentro dela. É, tem chuva de meteoros, tem uns bichinhos, são tipo umas lula. Ó, aqui tem área já construída, ó, que a gente pode usar depois, tá? Acho que se destruir ela, acho que o material vem direto pra gente, a estilita aqui, por exemplo, vem direto pra gente. É, tem uns bichinhos que parecem umas lula. Eu acho que não apareceu nenhum aqui ainda. Que eles começam a entrar na base. Eu não sei pra que eles servem, mas eles ficam entrando e saindo da base o tempo inteiro. Eu não sei se dá pra evitar isso, eu não sei como funciona, tá? Mas eu sei que, pelo menos por enquanto, eles não causam nada, a não ser perder o oxigênio daqui dessa área. Que nem, por exemplo, aqui tem oxigênio aqui nessa área. Toda hora que abre essa comporta aqui, eu perco todo esse oxigênio que tá aqui dentro, entendeu? Então eles ficam entrando e saindo e a gente fica perdendo oxigênio, tá? Por enquanto a gente tá fabricando oxigênio aqui para 6 Meeple, beleza? E nós temos 5, né? 2, 4, 5, ok. Eu acho que tá bom pro primeiro episódio, né? Se vocês curtiram aí ou se tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Eu vou deixar disponível na descrição do vídeo aí o link direto aí da Steam pro jogo, quem quiser dar uma conferida, tá? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!